Olá, pessoal. Voltei para uma videoaula que, na verdade, eu vou fazer uma peça e vou estar ensinando a decorar duas. Então, aqui eu já fui adiantando um pouco para vocês, tá? Que é com fio de malha, eu vou estar usando as tiras de malha da marca Fial, tá? Tem 500 gramas, a agulha recomendada é 7 a 9 milímetros. Vou também estar usando tesoura para o arremate. Vou estar usando aqui, gente, o suporte, tá? Aquele suporte que eu já fiz vídeo aula aqui, já postei no Instagram para vocês virem a facilidade que é trabalhar com ele. Vou estar usando olhos de encaixe. É número 22, tá bom? São olhinhos grandes, focinhos, mas eu vou falando tudo aqui na descrição desse vídeo. Depois que eu terminar essa videoaula, eu vou relacionar todos os materiais e na descrição do vídeo vai estar ali. Porque às vezes a gente acaba esquecendo alguma coisa. Quero mostrar para vocês alguns focinhos aqui, olha. Esses focinhos, os olhinhos de encaixe de todos os tamanhos, gente, vocês encontram com a maior facilidade no site do Armarinho São José. Agulha 9 mm que eu vou estar usando também no Armarinho São José, o suporte, as tiras de malha, tudo com muita facilidade. Inclusive, esses olhinhos e esses focinhos eu tive muita, muita dificuldade em encontrar aqui, tá bom? Então, o que que acontece? Falei, não. Vou decidir, é só Armarinho São José mesmo, porque economiza tempo, a entrega é rápida e no conforto da nossa casa. E o preço é muito mais em conta do que nos armarinhos da nossa cidade, tá bom? Então vamos lá. Ó, eu vou estar iniciando com um anel mágico, tá? Olha, gente, já vou falando que qualquer probleminha aqui é o problema é a artesã, tá? Que não tem muita habilidade em mexer com o fio de malha ainda. Só que o fio é ótimo, trabalhei com ele, fiz, adiantei a peça, amei. Não, ele não altera a textura. Até agora eu encontrei somente um nó, tá? Também não tem emendas. Então, muito bom, adorei a mesma, assim, porque a gente tem que falar depois que a gente usa, né? Então, aqui, ó, meninas, eu vou fazer 8 pontos baixos só dentro do anel mágico. Então, ó, 3, 4, tem que ser ponto largo e o meu ponto é apertado. 5, 6, 7 e deixa eu puxar aqui. 7 e 8 pontos baixos aqui dentro do anel mágico. Fiz aqui os 8 pontos baixos. O que é que eu vou fazer? Eu vou fechar aqui um pouco, depois eu fecho mais, tá? Venho aqui, estico o fio, venho nesse primeiro ponto aqui, ó, assim, introduzo de trás para frente a agulha, pego essa laçadinha aqui. Ó, puxo pra cá, tô pelo avesso, ó, puxei, puxo, aqui sim. Aqui, ó, no meio, entre esse ponto e o outro, ó, aqui vai escapar a laçada, mas, ó, entre esse ponto e o outro, eu introduzo minha agulha, coloco a agulha aqui dentro dessa laçadinha, venho aqui e puxo o fio pra frente. Esse ponto aqui, geralmente, ele fica assim mais apertado, mas a gente vai com calma aqui e puxa aqui, ó. Pera aí que eu vou conseguir. Ó. Pera aí. Aqui. Já puxei ele pra cá. Então, aqui, gente, ó. Fiz os 8 pontos, venho aqui, introduzo minha agulha nesse ponto de trás para frente, puxo essa laçadinha para cá. Ó. Eu vou até puxar esse fio do anel mágico para não ficar atrapalhando a gente, vou puxá-lo para frente, ó. Aí fiz isso daqui, ó, essa fechei bem aqui, ó, no meio. A gente vai introduzir a nossa agulha, vai puxar esse fio aqui, ó.
pegar por dentro da agulha e fazer aqui um ponto baixo. Subo uma correntinha. Aí eu vou fazer dois pontos baixos em cada pontinho aqui de base, ó. Um, dois, né? E vou fazendo aqui, ó. Às vezes a gente muda o fio ou a tensão do ponto e acaba ficando mais apertadinho. Por isso que eu tenho dificuldade ainda com o fio de malha, tá bom? Ó. Aí a gente vai fazer aqui, ó, dois pontos baixos em cada pontinho aqui da carreira, ó, de base. Estão vendo, ó? Vamos fazendo. O fio é perfeito. Problema mesmo ainda sou eu, que não tenho muita habilidade. Vocês sabem que eu mexo muito com linha, né? Com linha fina, mas assim, não dói a mão. O fio é uniforme e muito lindo, né? Que vocês estão vendo o brilho dele, gente. Eu amei. Ó, então a gente vai fazendo assim, ó, dois pontos em cada ponto de base. Ó, a carreira, vocês prestem atenção à maneira que eu tô ensinando vocês fecharem, tá? Ó, então aqui já ficaram dois, quatro, seis, peraí, dois, quatro, seis, oito, 10, 12, 14, 16 pontos. Aqui, ó. Aqui, ó, tem aquela correntinha. A gente vai pegar nessas duas laçadas aqui, ó, de trás para frente, ó, tá vendo? E vai puxar aqui esse fio para trás, ó, desta forma, ó, puxa aqui. Puxei. Hora que eu puxar, aqui tem essa laçadinha aqui, ó. Eu venho aqui, ó, introduzo minha agulha aqui, ó. E puxo bem firminho para não ficar frouxo o ponto e volto ele aqui para frente. Ó, agora eu faço novamente uma correntinha. Nessa carreira, eu vou fazer um ponto baixo e um aumento. No próximo ponto, eu faço o meu aumento. Ó, um ponto baixo e um. É que eu ainda tô apertando o ponto demais. Eu não posso apertar. Vocês não apertem aí. Quem trabalha com fio de malha sabe que não pode apertar. Mas eu chego lá. Vai dar para ensinar vocês, ó. Um ponto baixo e no próximo ponto eu faço o meu aumento. Então eu vou seguir nessa carreira aqui desta forma, um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo e um aumento, tá? Vejam bem, meninas, ó, finalizei a minha carreira, cheguei aqui na minha correntinha, venho aqui, ó, nessas duas laçadinhas aqui, ó, introduzo de trás para frente, pego essa laçada, puxo para trás, ó, desta forma aqui, puxei para trás. Aí aqui no meio, ó, bem aqui no meio, eu venho, introduzo novamente minha agulha, pegando essa laçada aqui, ó. Aperto para não ficar assim frouxo e puxo para frente. Novamente, faço uma correntinha. Então aqui eu fiz um ponto e um aumento. Agora eu vou fazer aqui dois pontos, ó, um ponto sozinho, outro ponto sozinho e faço aqui um aumento, ó, desta forma. Um ponto sozinho, dois pontos sozinhos. No próximo, que é o terceiro ponto, eu faço o meu aumento. Ó, desta forma vai ficando. Então, aqui não tem dificuldade, ó. Um, dois. Aí, eu faço o aumento, ó. Dois pontos juntos. Um e dois. Aí, venho e faço o meu aumento aqui, correto? Então, nós vamos continuar desta forma até o final. Vejam bem, finalizei minha carreira. Aqui tá minha correntinha. Venho aqui, ó, onde tem essas duas laçadinhas. Pego essa laçada que eu deixei solta, viro e puxo
para trás. Puxei para trás, dou uma apertadinha, entro aqui, ó. Ó, entre um ponto e outro. Puxo aqui, ó, para ficar firme e passo aqui por dentro, ó. Novamente faço uma correntinha e agora eu vou fazer nova carreira. Três pontos baixos, ó. Três pontos baixos e faço um aumento, ó. Novamente, três pontos baixos, ó. Ele vai deslizando. A gente tem que ter prática com o fio de malha, entendeu? Principalmente quem trabalha igual eu, só com linha, na maioria das vezes. Eu também trabalho com barbante, mas barbante comum, tá? Ó, três pontos baixos. Um, dois, três e um aumento. E assim a gente vai fazendo até chegar no final da nossa carreirinha, que vai terminar com um aumento também, tá bom? Vejam bem, ó. Finalizei novamente a carreira, cheguei aqui nessa correntinha, venho aqui nesse próximo ponto, pegando as duas laçadinhas, encaixo a minha alcinha solta aqui, ó, e puxo para trás. Puxei para trás. Entre esse ponto e esse, eu vou introduzir minha agulha novamente e vou pegar essa alcinha aqui, ó, que tá aqui atrás. Aí, que eu faço? Dou uma puxadinha no fio e faço desta forma aqui. Agora, eu vou subir uma correntinha e vou fazer ponto sobre ponto. Eu não vou fazer mais aumento aqui, ó. Eu já vou fazer ponto sobre. Olha aqui, gente, ó. Conforme a aula vai passando, eu vou pegando mais prática, olha como que o fio desliza. É só falta mesmo de prática, né? Da gente, ó. Olha aqui, ó. E vou fazendo, ó. Não sei se tá dando pra ver o brilho que tem esse fio maravilhoso. Ele é com brilho. Eu não falei no começo do vídeo, mas ele é com brilho, gente. Ó. Olha que lindo. Perfeito, eu amei esse fio. E ele é super uniforme, ó. E até agora eu já fiz uma pecinha ali, adiantei e só achei um nó até agora, não achei mais que um nó. De verdade. Vocês sabem quem me segue que eu venho aqui, gente, para falar do que realmente é bom, do que realmente eu gosto, trazer novidades para vocês, mas assim, não marketing, entendeu? Ficar fazendo uma propaganda que não é verdadeira. Esse fio aqui eu amei, super indico. Quem puder experimentar, entendeu? Compre, porque vocês vão ver que delícia que é. Ó, tô fazendo aqui, conversando com vocês e o negócio tá indo, ó. Pra quem não tem tanta prática, ó, tá indo. Aí, ó, deixa eu ver onde que eu. Ah, é aqui que eu iniciei. Então, tá aqui, ó. Ó, ponto sobre ponto. Até o final, ó. A gente vai fazer um cachepô, quer dizer, dois cachepôs, mas são super diferentes um do outro. Eu já vou aproveitar a peça para ensinar, entendeu? É, os dois na mesma aula, porque é basicamente a mesma receita, só que um é de um jeito, o outro é do outro, tá? Vocês vão ver o que que é. Eu vou manter segredo ainda, para vocês ficarem curiosos. Ó. Olha que graça que tá ficando isso daqui. Cheguei aqui no meu final, puxo. Aqui tem a correntinha. Vejam bem, aqui tem a correntinha. Eu venho nesses dois pontos aqui, introduzo minha agulha. Aí eu vou puxar um pouco esse fio e encaixo ele aqui. Venho aqui, ó. Puxo para trás. Aqui entre um e o outro, introduzo a agulha, dou uma apertadinha, venho aqui e puxo. Puxei. Agora eu vou fazer desta forma aqui, ó. Ó, ponto baixíssimo, ó. Frouxo, tá? Ó, bem largo. Ó. Ó, vou caseando ele aqui só com ponto baixíssimo.
até terminar a carreira, mas bem frouxinho, porque depois nós vamos trabalhar nesses pontos aqui, e se eles não ficarem bem frouxinho, o que que vai acontecer? A gente não vai conseguir, vai ter dificuldade para introduzir a nossa agulha, ó. Ponto sobre ponto, a gente faz ponto baixíssimo aqui, ó. Ó, desta forma. E vamos trabalhando, ó, por toda a volta aqui, ó. Ó, vamos puxar para ficar largo, ó. Super gostoso, super fácil. E olha o efeito que tá dando. Ó, para ficar altinho aqui, ó, a nossa base. Ó, pena que tá a iluminação não tá mostrando o brilho direito desse trabalho, mas eu vou tirar uma foto bem assim natural, bem real, porque se eu não fizer com a iluminação que eu tô aqui, vocês também não vão enxergar que jeito que executa a peça, entendeu? Então, vamos dar prioridade para vocês enxergarem como que faz. Ó, aqui. E vamos fazendo, ó. É a primeira videoaula que eu gravo com fio de malha. Eu acho que é a primeira. Eu acho que tem uma flor aqui só com fio de malha, mas eu já fiz alguns trabalhos com outros fios de malha também bons. Olha aqui, ó. E a gente vai fazendo, ó. Ó. Bem. Ó, faz o ponto baixíssimo. Por toda a volta, ó. Depois a gente vai esconder, vai pôr esse fio para trás aqui e vai esconder. Mas olha que bonito que fica aqui, tá bom? Vamos terminar? Finalizei a carreira e aqui, ó, tem essas duas alcinhas aqui desse ponto que a gente foi rebordando. Eu vou fechar aqui, ó, somente nessa primeira alcinha. Eu venho aqui e fecho com ponto baixíssimo. Subo uma correntinha, aí eu vou virar o meu trabalho assim, porque, ó, aqui tem as duas alcinhas, vocês estão vendo, ó? Deixa eu dar um zoom aqui. Aqui tem as duas alcinhas, ó. Tem essa e essa, essa e essa. A gente vai pegar sempre a alcinha, essa alcinha aqui, ó, da frente, somente essas alcinhas aqui. Essa alcinha aqui de trás, não. Então, olha aqui, ó. Fiz uma correntinha. Venho aqui para a próxima alça. Quer ver? Ó, venho aqui e pego a alça aqui, ó, da frente e faz um ponto baixo. No próximo, a alça da frente e um ponto baixo, ó. Aqui, ó. E um ponto baixo. Novamente, ó. A alcinha da frente, a de trás a gente deixa, ó, e faz um ponto baixo. Aqui a alcinha da frente. E aí, a gente vai fazer por toda a volta, pegando somente a alça da frente, daquele ponto que a gente fez o ponto baixíssimo aqui, ó. Ó, aqui ele fica com duas correntinhas, mas a gente só vai trabalhar da frente para que fique esse desenho aqui, ó. Olha que bonito, ó, o desenho, ó. Fica um relevo aqui, ó. Então, a gente vai trabalhando desta forma aqui, ó. Até o final do nosso trabalho, ó. Ó, essa é a nossa primeira carreira que a gente tá subindo o trabalho. Super simples, meninas. Ó, facílimo de fazer, ó. Vai pegando somente a alça aqui da frente e puxando aqui, fazendo um ponto baixo. Ó, a alça da frente, puxa. E faz um ponto baixo. A alça da frente, puxa e faz um ponto baixo. E assim eu vou, ó, já tá dando a altura, quer ver? Ó, olha aqui, ó. Como é que tá ficando, ó, o trabalho, tá vendo? Ó. Então, nós vamos fazer por toda a volta e eu volto para mostrar para vocês como é que a gente vai fechar aqui. Vejam bem, ó. Cheguei aqui onde tem essa correntinha. Então, eu vou vir aqui nesses dois pontos aqui, ó, da frente, vou pegar essa alcinha aqui, encaixar aqui na minha agulha e puxá-la para trás. Certo? Puxei para trás. Venho aqui no meio novamente, puxo aqui, ó. E faço
um ponto pegando por aqui. E aí, eu fechei aqui, ó, o meu trabalho, tão vendo? Ó, tá fechadinho. Agora, eu vou subir uma correntinha e vou trabalhar ponto normal, ponto sobre ponto. Essa é minha segunda carreira. Toda vez que a gente for fechar, a gente vai fechar dessa forma que eu expliquei para vocês. E aqui eu não estou fazendo o ponto baixo centrado. Quem quiser fazer, pode fazer, mas eu tô fazendo o ponto baixo normal, tá? Então aqui, ó, a gente vai fazendo até chegarmos novamente aqui, ó. Aí a gente vai ver essa correntinha que tá aqui, ó. Tem uma correntinha aqui. A gente vai introduzir a nossa agulha nesses dois pontos aqui, ó, nessas duas alcinhas aqui. Nós vamos introduzir de trás para frente, assim, pegar a laçadinha que tá solta, puxar e subir outra carreira de ponto sobre ponto. Essa é a nossa segunda carreira. Nessa peça aqui, nós vamos fazer 10 carreiras, ok? 10, não esqueçam, tá? 10 carreiras. Então, eu vou reservar essa peça e vou continuar nessa aqui, que essa peça aqui já é outra peça igualzinha, só que eu fiz 8 carreiras de branco ou de cru com brilho. Por quê? Porque eu vou trabalhar duas carreirinhas com a tira de malha com brilho, tá? Na cor pink aqui, ó, tá bom? Então, aqui, ó, eu fiz o quê? Parei, né? Ó, peraí, ó, vou finalizar minhas 8 carreirinhas fazendo o quê? Eu venho aqui, tiro, ó, deixo assim, tiro, venho depois da correntinha, introduzo a agulha, puxo essa alça pra cá, correto? Seguro ela. Venho aqui, ó, dentro dessa alcinha, introduzo aqui, ó, travando. Eu já arrematei, já cortei o fio. Aí eu vou trocar a cor. Deixo um fio meio longo, vou usar a tira de malha rosa. Vou voltar aqui esse pedacinho, ó. Bom, eu fiz aqui, esse é de 8 carreiras, né? Então, eu fiz essa base aqui com 8 carreirinhas, venho aqui, vou fechar igual eu venho explicando para vocês, ó. Fecho, venho aqui onde eu fechei e pego a alcinha aqui. Ó, eu já arrematei o fio aqui, porque eu vou trocar de cor. Vou deixar um pedaço, tá? Meio longo para eu ir escondendo e vou puxar esse fio para cá. Troquei de cor. Venho aqui e faço uma corrente. Na hora que eu trocar de cor, eu vou fazer isso aqui, ó, para ele ficar apertadinho e já vou escondendo os dois, tá? Aqui eu vou fazer duas carreiras com esse ponto aqui, ó. Então, eu vou fazer uma, ó. Venho aqui, introduzo e vou escondendo os dois, as duas pontas, ó, as duas pontas aqui, ó. Eu tô vindo aqui e arrematando, tá? Pelo avesso. Vou dar outra puxadinha para ficar bem fechadinho. Aí eu venho e faço, ó. Ponto sobre ponto novamente, ó. Mas só que com essa cor pink. Olha, com brilho também, gente. Super lindo esse fio, ó. A gente vai fazendo assim, ó, ponto sobre ponto até o final, tá? Cheguei aqui, ó, no finalzinho da carreira. Vou esticar novamente. Aí tem a argolinha. Venho aqui, depois da argolinha, introduzo minha agulha, ó. Pego essa laçada que eu soltei. Puxo para trás e dou uma apertadinha ajustando aqui o ponto. Entre esse ponto e esse aqui, ó, tem esse espaço aqui. Eu venho aqui, introduzo minha agulha e coloco a laçadinha aqui. Puxo esse fio do novelo também para ficar bem certinho. Aí eu faço assim, ó, puxando, fazendo um ponto.
Novamente, vou fazer mais uma carreirinha de ponto, ó, de ponto sobre ponto, ó, desta forma aqui, ó, até o final, ó, super fácil de fazer, tá? Preciso falar para vocês uma coisa, esse fio aqui eu percebi porque eu já trabalhei com outras duas marcas de fio de malha. Esse fio aqui, ele é mais leve, gente. Você vê que eu percebi isso, que ele não é igual os outros fios de malha que a gente conhece, tá? Eu pelo menos não conhecia. Ele fica leve. Então, isso é uma facilidade que não cansa a mão da gente. Eu adorei esse fio, de verdade. Vocês vão está confirmando aí pelos trabalhos, porque eu vou estar fazendo mais trabalhos com esse fio de malha, olha. Super leve, super bonito, ó, tá? Então, vocês terminam aí que eu termino aqui, tá? Cheguei aqui no final da minha carreira, vou fazer novamente da forma que eu expliquei. Tenho a correntinha aqui, eu venho nessas duas alcinhas do próximo ponto, introduzo minha agulha ao contrário. Pego essa alcinha que eu tirei da agulha que tá solta, puxo para trás, afirmo, tiro novamente, venho aqui, ó, entre um ponto baixo e outro, introduzo a laçada e puxo para ficar firminho, e faço um ponto baixíssimo. Agora aqui, eu vou pegar bem aqui, ó, na alcinha de trás desse ponto. E vou fazer uma laçadinha. Venho no próximo e faço outra laçada. Então, aqui eu fiquei com três laçadinhas, certo? O que que é que eu vou fazer? Vou tirar essas laçadas daqui, ó, da agulha. Ó, tiro essa e tiro essa. Venho aqui e seguro assim para não escapar. E pego minha linha do fio do novelo e faço uma correntinha. Essa daqui, ó, que tá aqui solta, que eu tirei da agulha, não deixa escapar. Essa que tá solta, eu vou introduzir na agulha novamente e vou fazer um ponto baixo. Aí tem essa daqui solta, vou colocar dentro da agulha novamente. E aí eu vou fazer de novo outro ponto baixo, ó, ficando desta maneira. Novamente, eu puxo um pouquinho aqui e solto da agulha essas duas alcinhas, ó. Cuidado, é só segurar assim, ó, que ela não escapa. Aí o novelo tá aqui, eu venho aqui e faço isso. Aí eu venho aqui, pego essa alcinha que eu soltei, ó, e passo por dentro o fio aqui. Aí tem essa outra alça aqui. O que que eu faço? Venho aqui dentro, ó, coloco a agulha dentro da alcinha e faço isso aqui, ó. Certo? Tiro novamente, ó. Tirei. Vou segurar. Aí eu venho aqui e pego. Faço uma correntinha aqui. Venho aqui, ó, coloco dentro da alça, ó. Desta forma, e passo o fio por dentro novamente. Venho aqui, ó, coloco dentro da alça e novamente eu faço o fio. Vai ficando um tricotinho, ó. Eu vou tô fazendo assim porque eu vou fazer uma alcinha aqui de fora a fora. Então, eu vou fazer mais algumas vezes com vocês para vocês entenderem, ó. Soltei, seguro. Aí eu venho aqui e faço uma correntinha. Venho aqui, ó, pego aqui dentro, coloco na agulha e puxo por dentro. Aí eu venho aqui novamente, coloco aqui dentro e puxo. Depois que eu puxei e fiquei com três, eu solto duas. Soltei duas, eu venho aqui, ó, nessa posição, seguro para não escapar, faço uma correntinha aqui. Pego essa alça aqui e faço outra correntinha. Pego essa alcinha. Aí ela estava escapando, ó.
pego essa alcinha aqui, ó, coloco aqui dentro e faço outra correntinha. Vai ficando assim. Essa alcinha aqui dá para fazer bolsa, dá para fazer um monte de coisa, ó. Aqui, se a linha for fina, pode fazer alça de biquíni. Ó, fiz desta forma. Venho aqui nessa alcinha que tá solta e segura a próxima, tá? Ó, aí eu passo por dentro aqui o meu fio. Venho aqui, coloco aqui dentro, ó. E passo aqui também, ó. Ó, ele vai ficando assim, ó. Fica super bonita essa alça, ó. Novamente, eu vou tirar aqui, ó. Pode deixar bem larguinho, tá? Ó, faço uma correntinha. Venho aqui, ó, pego aqui dentro. Aí, eu passo por dentro o fio. Venho aqui, coloco aqui e passo por dentro o fio de novo. Agora, eu vou tirar duas alcinhas novamente, ó. Tiro as duas alças. Seguro para elas não escaparem. Venho aqui e faço uma correntinha. Venho nessa alça aqui na próxima, ó, e passo por dentro. Venho aqui nessa próxima, ó, e passo o meu fio por dentro. Olha que lindo, gente, que vai ficando, ó. Super bonito. Vou fazer mais, tá? Ó. É para frisar bem, porque algumas pegam rápido, outras não. Ó, segurei. Venho aqui e faço uma correntinha. Aí, eu venho aqui nessa segunda alcinha, ó. Coloco a alça aqui dentro da agulha, ó. Tem que tomar muito cuidado, senão ela escapa, ó. Coloco a alça dentro da agulha e puxo o fio, certo? Aí, eu venho outra alcinha aqui, que é a última. Coloco dentro da agulha e puxo o fio de novo. Aí eu venho e solto duas aqui, ó. Aí eu seguro. Aí eu venho aqui no fio do novelo e faço uma correntinha. Pego essa alcinha, coloco dentro da agulha e, ó, puxo. Aí eu venho aqui, ó, e puxo também. Isso aqui é repetição, ó. Quem não entendeu, volta o vídeo desde o comecinho, que aí vai entender que eu já fiz bastante aqui. Aí, o que, que é que eu vou explicar para vocês? Assim, ó, a gente vai dobrar essa peça. Dobramos aqui, ó, a peça bem ao meio, ó. Ó, vamos dobrar aqui, ó. Tá no meio aqui, ó. A gente dobra aqui. Aí, ó, a gente viu a posição que tá aqui, ó. Pra gente já saber onde é que a gente vai colocar a outra alça. Pega o marcador, ó. Então, eu vou marcar aqui, porque eu usei três pontos, não foi? Então, ó, prendo o primeiro ponto aqui, o segundo aqui e o terceiro ponto aqui da alcinha, tá? A altura, o comprimento dessa alça. Gente, é o comprimento que vocês acharem que tá bom, que vocês gostarem. Então, ó, aqui ainda não deu, correto? Ó, não deu o tamanho certo ainda. Mas eu acho que umas três dessa daqui vira a cestinha, tá bom? Então, vocês vão fazendo aí, ó, vou fazer só mais uma vez, ó, tá aqui, ó, três. Aí eu venho, tiro duas da agulha, seguro assim. Aí eu puxo aqui, faço uma correntinha, venho aqui, pego esse aqui, ó, essa alcinha próxima, passo o fio por dentro. Aí eu pego essa última alcinha aqui, ó, que é a fujona, tá querendo escapar, e passo aqui por dentro, ó. Super facinho. Agora eu tiro duas, faço tudo de novo, até dar o tamanho e eu volto pra mostrar pra vocês. Vejam bem. Eu fiz para não ficar tão grandona, tá? Não vai ficar tão grande a minha alcinha. Então, o que que é que eu vou fazer? Eu marquei aqui, ó, junto com vocês. Então, eu venho aqui e desmarco, tá? Introduzo o meu fio, ó, aqui sem soltar as alcinhas.
Venho aqui, puxo e puxo aqui por dentro, ó. Opa! Puxo aqui por dentro. Aí eu venho. Não, eu puxo assim, é. Aí eu venho aqui, ó, no próximo ponto, introduzo pegando as duas alcinhas e novamente eu puxo. Pera aí que já logo dá certo, ó. E puxo aqui, fiquei com duas. Aí puxo assim. Aqui eu vou soltar de novo essa marcação e arremato aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. Coloco aqui, venho aqui, puxo o fio, ó. Puxei, faço uma correntinha, corto meio longo, tá? Vou cortar meio longo aqui, porque agora a gente vai pegar uma agulha, qualquer agulha, tá? Essa agulha aqui é ótima, gente. Comprei também lá no site, né, do Armarinho São José. Olha, ela é ótima para costurar amigurumis, a ponta dela é torta, perfeita. Ó, e vou introduzir aqui, esconder essa alcinha. Venho aqui por alguns pontos, ó, e vou fazendo o meu arremate, ó. Quer ver? Aqui, ó, vai escondendo. Vem aqui nesse ponto. Até chegar aqui embaixo, ó. Faço, vou, faz de um em um, porque a ponta aqui é grosso, tá? Ó, faz mais um aqui, ó, e passa. Mais um e passa. Aí eu corto bem rente aqui, ó. Ó, depois de ter passado por alguns fios, pego a cola jeans. Tudo aqui, para não ficar repetitivo, eu vou falar para vocês. Tudo que eu tô usando é adquirido no site do Armarinho São José, tá? Ó, aí eu arremato. A alcinha, ó, ficou desta forma aqui, correto? O que é que a gente vai fazer agora? Vamos cortar esse fio aqui, rente também, ó. A gente corta e passa a cola para arrematar. Não importa que tenha caído um pouco a lenha, porque a cola ela fica transparente depois, tá? E aí eu arremato esse outro fio aqui e volto com cola, ó. Volto e passo aqui. Passo aqui também, ó, tá? Não tem problema. Ela fica transparente, não aparece. Agora aqui, nós vamos pegar e fazer a mesma coisa, ó. Vamos pôr o fio dentro da agulha. Aqui dentro da agulha. E vamos arrematar também esse fio do anel mágico, tá? Deixa eu cortar um pedacinho aqui, para ele ficar retinho. E facilitar a gente colocar na agulha. Ó, venho aqui, aí eu puxo bem fechadinho e vou introduzindo aqui, ó, um por um o ponto, ó. Quer ver? Ó, introduzo aqui e puxo, ó, puxo, ó, puxei. Agora eu venho aqui, ó, no próximo ponto, ó, introduzo minha agulha novamente. A agulha não quebra, tá? Ó, só que ela vai ficar, como o ponto tá bem apertado, ela vai ficar um pouco difícil de passar aqui. Dei uma cortadinha no vídeo só pra conseguir arrematar. Arrematei aqui, ó, ficou bem difícil, tá, de passar, ó, mas passou. Aí aqui eu vou fazer novamente aqui, ó, a colagem, tá? Então, a nossa cestinha aqui, ó, ela já
está todinha arrematada, a alça está caindo. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar, sabe esses araminhos, gente, fininho? Eu vou colocar aqui, ó, por dentro, tá? Vou explicar para vocês que jeito que a gente vai fazer, ó. Vamos dobrar, fazer ele duplo, que ele é bem fininho. Aí a gente faz assim, ó, dobra, pega a tesoura e corta aqui. Cortei, aí eu vou passar aqui, ó, por dentro, pelo avesso, dentro desse, aqui dentro, ó. Pega por esse lado aqui, que é mais fácil da gente tá introduzindo, ó. Não tem problema que apareça, porque depois isso daqui vai ficar fechadinho e não vai aparecer. Vai dar a impressão que ele vai aparecer, mas não vai aparecer, ó. Aí a gente vai colocando aqui, ó. Ó, tem até o jeitinho de pôr, ó. Aqui. Pra alça ela ficar firminha, tá? Ó. Olha aqui. Desta forma aqui, ó. Colocando, ó. Super fácil. Aqui a gente vai pegar um alicatinho qualquer. Vamos dobrar aqui, ó. Sim, para não ficar abrindo, ó. E depois a gente dobra assim. E coloca aqui, ó. Produz assim. E vamos continuar passando ele aqui, ó. Ó. Vai passando. Vocês vão ver que tem um lugar certinho aqui, ó, de passar. Ó, ela já vai dando sustentação, estão vendo? E aí, passa mais uma vez aqui, ó. Mais uma vez só. Vou colocar aqui. E aí, a gente prende assim, ó. Ó. Pra cima. O ganchinho. E dá uma fechadinha aqui e uma fechadinha aqui para não escapar, tá? Ó, bem fechadinho. E aí, olha aqui. A alcinha, ela fica firme. Ó, fica firme, firme, mas ela fica mais firme, tá? Se quiserem, vão lá e coloquem eu fiz só duplo o araminho, ou faz triplo, ou façam com arame mais grosso, tá? Depois a gente esconde aqui, ó, não dá, não aparece, ó. Bom, agora eu vou ensiná-las a fazer isso daqui, ó. Vejam bem, é um lacinho, estão vendo? Com esse rococozinho aqui, ó. E aí, nesse lacinho, eu vou colocar um botãozinho, ó. Meninas, deixa eu dar uma dica para vocês. Olha só, toda vez que eu vejo promoção, alguns botõezinhos bonitinhos, todos sempre tem no armarinho São José, eu peço muitos, eu peço vários. Mesmo que eu não vá usar, eu peço. Por quê? Olha, já tenho em casa nessa peça para aplicar na peça, entendeu? Então, aqui, ó, o que é que eu vou fazer? Ó, vou passar a colinha aqui. E bem no miolinho aqui, ó, do lacinho, eu vou aplicar aqui, ó, porque ele não passa, tá vendo? Mas vocês podem costurar se quiser, mas não tem necessidade, ó. E vou deixar reservadinho aqui ela secando, tá? Agora, nós vamos fazer o seguinte. Para fazer esse lacinho, ó, nós vamos fazer, deixar um fio longo, fazer desta forma aqui, ó. Venho aqui, faço uma, prendo, né? Um anel mágico e deixei o fiozinho longo. Vou subir aqui cinco correntinhas, ó, três, quatro e cinco correntinhas. Uma, duas, três laçadinhas na minha agulha. Venho dentro do anel mágico e faço
um ponto alto triplo, ó. Desta forma aqui. Pera aí, deixa eu desmanchar e mostrar de novo, ó. Fiz as três laçadinhas na minha agulha. Venho aqui dentro do anel e finalizo meu ponto, ó, fazendo um ponto alto triplo, ó. Vou puxando, ó. Novamente, uma, duas, três laçadinhas. Venho aqui dentro, introduzo minha agulha e vou puxando de dois em dois, ó. Puxo, finalizo o ponto, ó. Puxo e puxo. Já fiquei com três na agulha, ou três pontos altos triplos. Dou três laçadinhas na agulha e novamente vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três e quatro. Certinho. Fiquei com quatro pontos na minha agulha. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho dentro do anel e fecho com ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas novamente, tá? Dou três laçadinhas na minha agulha, entro novamente dentro do anel mágico e finalizo esse ponto, ó. Vou finalizando ele, ponto triplo normal. Novamente, três laçadinhas na minha agulha e venho aqui. E finalizo o ponto novamente. Já tô com três pontos altos triplos aqui, ó, desse lado. Aqui eu fiquei com cinco. Então falta fazer mais um aqui, ó, um ponto alto triplo e as correntinhas e fechar com ponto baixíssimo para totalizar em cinco, ó. Vou e fecho. Fiquei com quatro, não fiquei? E aqui eu fiquei com cinco. Mas o meu quinto, eu vou fazer quatro pontos ou quatro correntinhas, ó. Faço quatro correntinhas, venho aqui dentro do anel novamente, ó, e prendo com ponto baixíssimo. Ó, ficou cinco aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, pego o anel mágico, ó. E fecho bem forte, ó. Fechei o anel mágico. Fechei o anel mágico, deixo o fio para trás. Fecho aqui. Ficou o meu lacinho, tão vendo? Ficou um lacinho. Agora, o que que eu vou fazer? 15 correntinhas, ó. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15 correntinhas. Na segunda correntinha, eu vou introduzir minha agulha e fazer um ponto baixo. Dentro da mesma correntinha, eu faço outro ponto baixo e dentro da mesma correntinha, outro ponto baixo. Vou aqui, ó, para minha próxima correntinha, ó. Faço três pontos baixos dentro dela de novo, ó. Uma, duas e três pontos baixos. Vou para a próxima, não pulem correntinhas, vou para a próxima correntinha novamente, ó. Uma, duas e três correntes, três pontos baixos. Em cada correntinha, eu vou fazer três pontos baixos, ó. Uma, duas e três. Vou para a próxima correntinha, ó. Uma, duas e três. Aí a gente vai fazendo assim, ó, ó, e ele vai enrolando, ó, vai virando aquele rococó ali. Novamente, ó, vou para a próxima correntinha. Cuidado para não pular, que a correntinha fica escondidinha aqui, a próxima correntinha que a gente tem que trabalhar, tá? Ó,
faço 3 pontos baixos. Vou para a próxima, novamente, 3 pontos baixos. Gente, adorei esse fio. Vocês viram que eu já tô assim, ficando craque, né? Ó, aí vem aqui para a próxima correntinha, ó. Ela vai apertando aqui, acho que é por causa dessa que a gente vai trabalhando na frente, vai apertando a de trás, ó. Mas vai fazendo 3 pontos baixos, ó. E vamos lá até o final, ó. Eu vou finalizar aqui com vocês. Eu não vou dar cortes para vocês entenderem como que faz. Isso daqui é o cabelinho. Então, eu já vou revelar para vocês. Eu estou fazendo uma cestinha de menininha, que é um porta-treco, uma gracinha, uma peça decorativa que as meninas vão endoidar. Bom, até a gente, que é adulto, eu fiquei apaixonada, ó. Fiz do meu jeito, tá? Com a quantidade de ponto que eu sou acostumada a fazer. Quem quiser fazer maior, é só fazer a base maior. Quem quiser fazer com ponto centrado, com outro tipo de ponto, que tem vários pontos no fio de malha, pode fazer. É só usar a criatividade e o fio, né, de malha fial, porque olha isso daqui. Amei. Ó, cheguei aqui na minha última correntinha, vou fazer aqui uma, duas e três, certinho? Fiz aqui os três. Ó, aqui tem o meio do anel mágico, estão vendo? Eu vou introduzir minha agulha aqui, ó, introduzo minha agulha aqui e faço um ponto baixíssimo. Vou fazer o outro cabelinho, ó. 15 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Na segunda correntinha, eu faço 3 pontos, introduzo a agulha e faço 3 pontos baixos, ó. Venho aqui para a próxima correntinha, novamente, 3 pontos baixos. Não importa esse buracão que tá ficando aqui, que depois ele desaparece, tá? Ó, novamente aqui na próxima correntinha, 3 pontos baixos, e assim vamos fazendo até chegar no final, onde eu venho mostrar para vocês como eu arremato. Cheguei aqui na minha última correntinha, onde eu fiz 3 pontos baixíssimos. Venho aqui dentro do anel, ó, tá? Do lacinho, fecho com ponto baixíssimo, uma correntinha e arremato o fio longo. Arrematei o fio longo, puxo bem ele, venho aqui, puxo o fio do anel mágico, ó, para ficar bem fechadinho, ó, desta forma. O meu lacinho, olha aqui, com o meu, eu nem arrumei ainda, ó. A gente vai arrumando ele assim, ó, mas viu que ele já deu forma, ó. A gente endireita ele assim, vai fazendo assim, ó, dando uma torcidinha, ó, e o lacinho aqui tá pronto. O que que é que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o outro botãozinho, ó, passar a cola. Passa a cola tudinho aqui em volta e aí coloco aqui no meu lacinho, ó, no meio do lacinho, para ficar igual o outro. Olha que bonitinho, gente, que fica.
Vamos centralizar. Esse já colou, ó. Não tem jeito. Aí eu venho aqui, ó. Ó, tem a alça, não tem? Venho aqui. Esse fio aqui, eu arrematei. Eu vou dar um nó. Aqui, ó. Tá? E aí eu venho aqui e prendo aqui, ó, na alcinha. Prendo bem firme, ó, e volto com o nó pra frente aqui. E aqui eu dou dois nozinhos, ó. Tá? E venho e arremato esse fio aqui, ó. Arrematei. Aí agora aqui eu venho, ó, coloco cola aqui, coloco aqui e fixo. Desta forma. Aqui é o cabelinho da nossa bonequinha, a Ellie. Esse daqui é o que não tinha colado ainda, tá, gente? Por isso que ele descolou, tá? É o que eu acabei de colar. Tem que deixar pelo menos uns 5 minutos. Observam, ó, que esse aqui já tá bem firme, tá? Então tá aqui, ó. Foi até bom acontecer isso para vocês verem. É depois de uns 5, 6 minutinho que tá tudo certo. Que cola, ó. Vou deixar aqui quietinho. Vou vir aqui nesse outro. E vou fazer a mesma coisa, ó. Aqui eu já tinha dado nó, aí eu venho, ó, dou um nozinho, venho aqui pra frente, dou dois nozinhos na alcinha, ó. Arremato o fio e coloco cola. Coloco a cola aqui, ó. E aí, direito aqui, ó. Olha que graça, gente, que fica. Aí eu amei essa pecinha, ó. Pronto. O nosso cachepozinho, a carinha da. Os lacinhos, né, ó. A gente coloca assim. Coloca. Pode até colocar um aqui pra dentro, ó, da cestinha. Esse daqui pra dentro da cestinha pra ficar aparecendo, ó. Ó, assim. O cabelinho dela. E agora a gente vai colocar os olhinhos. Os olhos, meninas, vocês tanto pode pôr esses olhos aqui, ó, de encaixe, ó, que é o que eu vou pôr. Então, o que que é que nós vamos fazer? Nós vamos centralizar mais ou menos aqui, ó. Ó, o olhinho de encaixe, tá vendo? Ó. Aí nós vamos contar assim, ó. Daqui da alcinha, a gente contou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas quem não fez a mesma quantidade de ponto que eu, não tem problema. Faz do jeito que é só centralizar. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou colocar aqui, ó. Olha que bonitinho que fica, gente. Ó. 7. E aí, nós vamos bordar a boquinha dela, tá? Com o fio aqui, ó. Com esse fio aqui, pra ficar bem combinando. Depois eu vou encaixar e vou ensinar vocês como que faz o encaixe nesse fio, nesse. Como que fala? Nesses olhinhos. Aqui a boquinha eu vou começar aqui, ó, nesse e vou vir aqui. Então assim, ó, um depois do olhinho eu vou introduzir aqui dentro, ó. Isso daqui é tudo questão de centralizar, de vocês olharem ou como que faz, entendeu? Ó, aí eu venho aqui, ó, no de baixo. E venho aqui, ó, e faço assim. Aí eu volto e faço de novo. Vou pro próximo pontinho aqui, ó. Deixa eu tirar, ó.
É aquele ponto atrás, ó. Aí eu venho aqui e saio no de cima aqui, ó. Quer ver? Saio aqui. Ó, vai fazendo a boquinha, vai acertando, ó. Vai deixando ela bonitinha. A boquinha. Aí vocês bordam do jeito que vocês desejarem. Mas olha, se a gente fizer desta forma assim, ó, ó. Aí aqui eu vou fazer o narizinho e venho para bordar os cílios com vocês. Então vejam, meninas, falei de que eu ia explicar para vocês como é que a gente encaixa, né? Os olhinhos. Eu vou pegar aqui e vou mostrar assim para vocês. Mas vejam bem, ó, eu não vou, eu resolvi não fazer o encaixe dele, tá? Ó, o olhinho a gente vai encaixar ele sempre assim, ó. A gente aperta até dar um tique, dá um estalinho aqui. Só que aí eu andei observando, vai ficar feio, tá? Essa bolinha aqui dentro. Então, o que que é que eu vou fazer, ó? Aqui eu vou arrematar esse fio aqui, ó, esse fio que é o fio que eu bordei já uns cílios, ó, para vocês. E aí eu vou passar cola, efeito estético, tá? E sim, ó, colocar a cola aqui, ó, ó, todinho em volta do olho, igual a gente fez ali nos lacinhos, ó. E deixar colando, tá? Por efeito estético mesmo, que não aparece, é, não vai ficar aparecendo essa travinha aqui, que fica melhor, tá bom? Então, ó, desta forma aqui. Vocês observam que já colou, ó, tá? A cestinha, o cabelinho, tudo certinho. Eu peguei o fio, um barbante número 6, tá? Coloquei aqui, ó, assim. Aqui é questão mesmo de prática. Prática não, até de visualização, assim, ó, de como bordar, ó. E fiz isso daqui, ó. Coloquei duas vezes, assim, ó, fazendo os cílios dela, ó. Vim, fiz assim, ó. Vai olhando aqui. Olhando, aqui já tá meio tortinho. Vamos colocar aqui no meio desse ponto aqui, ó. Ó, aqui no meio desse ponto. Esse olho ainda não colei, tá? Faz assim e assim. Agora sim. E aí faz de novo. Outra vez aqui, ó, e coloca aqui. Pera aí, coloca aqui. E arremata o fio. Aí depois é só colocar um pinguinho de cola aqui. Aí, se quiserem, a gente pode vir aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Nesse de três aqui, ó, a gente pega nesse rumo aqui, ó. É aqui. E faz um alinhavo. Deixa eu pegar de trás pra frente. Faz um alinhavo aqui pra fazer o narizinho, tá? Ó, umas duas, três vezes, o tanto que a gente achar que fique bom, ó. Olha aqui, ó. Super simples. Esses detalhes aqui, cada um faz do jeito que sabe, tá? Ó, o importante é que fique bonitinho, ó.
aqui, olha aí. E arremata também, depois é só colocar um pinguinho de cola. E aí, meninas, olha que gracinha que ficou a nossa cestinha de menininha. Ó, olha que linda que fica. Olha, pra gente decorar, sabe? Pra colocar chocolate, pra colocar um presente dentro, pra colocar trecos, né? Esses porta-trecos, ó, com a alça. Olha que bonitinha, ó. Tá? Vou colocar a fotinha dela na capa do vídeo, que aí vai dar para vocês visualizarem bem melhor. Mas tá aí, tá bom? Essa é a menininha. Aproveitando essa ideia do cachepô, de como faz aqui, ó, essa cestinha, eu vou ensinar vocês a fazer um coelhinho, tá? Que é uma outra opção de decorar a cesta, o cachepô, tá bom?